Comprei uma Bax do Charizard X Brilhante. Ela vem com uma carta gigante do Charizard Shine. Vem também uma carta promo do Charizard X Brilhante e 8 boosters. Vamos ver se tenho sorte. Primeiro não veio nada. Segundo pior que o primeiro. Juiz Full Art, a primeira ultra rara da Bax. Assim fechamos a parte 1 deste vídeo.